worry over troubled water. Hello! How are you? I'm Gilson from UK English and today you're gonna learn how can you make a question in English, ok? Let's go on and start! Tudo bem? Eu sou o Edilson do UK English e hoje nós vamos aprender a fazer questões em inglês. A primeira que nós vamos usar aqui é o pronome what. What vocês já devem ter visto aí na sua caminhada acadêmica de estudos, que nós vamos ele para tudo, mas eu vou falar para você, ó. Vamos usar o what para o seguinte, ó. O que, ok? E o qual? O que e qual? What? What is your name? Qual é o seu nome? Então, o que e o qual? Pronome de que e o qual? Olha só. What is this? O que é isto? Então, quando eu falo what is this, eu já respondo lá. This is a what? What is that? What is this? What is that? Então, tudo estou usando o what, ok? Para quê? Perguntas que dão ideia geral, são perguntas abertas. Se eu falar assim para você, ó, what do you do for a living? Eu consigo, pessoal, a partir do what, começar a fazer questionamentos. Eu consigo, a partir de what, nós conseguimos a começar a fazer um diálogo. A gente começa a conseguir a dialogar com alguém, ó. Eu posso perguntar tudo. Quando, a partir do momento que eu pergunto assim, ó, hello, how are you? What is your name? Alguém vai responder, né? Hello, how are you? What is your name? My name is Edilson. Edilson, what do you do for a living? What? Então, ó, tudo, what? What do you do for a living? Outra questão com what, questão do cotidiano. What do you do for a living? O que você faz para sobreviver, para viver, qual é a sua profissão? What do you do for a living? I am a policeman, I am a teacher, I am a student. What do you do for a living? Olha só como esse negócio de what é sério. Tudo é what, ó. What is your favorite soccer team? Qual é o seu time de futebol favorito? E eu posso falar assim, ó. Qual é a sua cor favorita? What is your favorite color? Ok? Eu posso falar assim, ó. What is your move? What is your move that you like? Qual é o tipo de cinema que você gosta? What is your favorite song? Qual a sua canção favorita? What did you do yesterday? O que você fez ontem? Então, o what nós usamos para quase tudo. Geralmente nós usamos o what também com o verbo auxiliar, o do. Então, ó, what do you do? Quando nós falamos assim, what do you do for a living? Eu usei aí o verbo auxiliar, o do. Então, what do you do for a living? O que você faz para viver, ok? Lembrando também que o what, ele também nós usamos para enfatizar. Você muitas vezes, quando está conversando com alguém, alguém te surpreende, ou você fala assim, o quê? Em inglês é a mesma coisa, você vai falar, what? Então, também como ênfase, what? Uma surpresa, o quê? Então, what? O quê? Aí depende da entonação. Se você tem entonação de surpresa, é what? Então, se não for entonação de surpresa, é what? Ok? Então, lembrando que nós usamos o what para perguntas em geral. A função desse what é o quê e o qual. E a partir do momento que você sabe a função do quê, você já consegue fazer um diálogo. Quer ver? Vamos assistir agora um diálogo entre duas pessoas conversando, se apresentando e perguntando algumas coisas, qual o que gosta e o que não gosta, beleza? Então preste atenção agora neste diálogo para você ver como que nós usamos o what diariamente, ok? Só lembrando, a pronúncia é what, what, vamos lá, what, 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 vamos lá, what. What's your name? Nona. What do you do for a living? Customer service, telecommunications. Is that your dream job? No. What do you do for a living? I'm a hairdresser. Is that your dream job? No. Então, pessoal, então você deve ter percebido que é muito fácil fazer um diálogo simplesmente com a palavrinha what, ok? Nós fazemos esse questionamento, qual é o seu nome, onde você mora, qual é o seu time de futebol favorito, qual é a sua cor favorita. Então, what
É uma palavrinha da língua inglesa, vamos falar assim, uma palavrinha da língua inglesa que nós usamos bastante para fazermos questionamento. Eu teria aqui vários exemplos com what, a gente poderia estar treinando, mas eu preciso que tenha bastante pessoas se inscrevendo no meu canal para que o YouTube libere aqui a nossa plataforma, que a gente possa colocar aqui exercícios, colocar tudo para que você tenha um aprendizado melhor, ok? Lembrando, ó, a nossa lição desse módulo, desse nosso vídeo foi o seguinte: what do you do for a living? Você nunca vê assim, what do you do for a living? Você vê assim, ó, what do you do for a living, ok? Vamos juntar tudo, ó, what do you do for a living? What do you do for a living? What do you do for a living? Você vai juntar tudo ali, mas a escrita é what do you do for a living? What do you do for a living, ok? Bom, vejo vocês na próxima aula de questionamentos ainda. Até o nosso próximo vídeo, ok? Bye, bye!